Os sintomas da ansiedade são sintomas físicos e sintomas emocionais. Os sintomas físicos são taquicardia, sudorese, dores pelo corpo todo, sinais de formigamento, sensação de formigamento ou na boca, ou nas mãos, ou nas pernas, qualquer lugar do corpo, dor de cabeça, afeta a memória, enfim. É uma lista enorme aí de sintomas físicos. E emocionais são irritabilidade, perda do sono, falta de concentração, tristeza. São sintomas emocionais muito importantes que, se não tratados, podem levar à depressão.